Boa noite a todos novamente. É um grande prazer tê-los aqui para esse evento, em continuidade aos eventos que nós temos feito já desde o ano passado, com uma presença bastante grande de pessoas na área de gerenciamento de projetos. Então, muito obrigado por nos prestigiarem e eu espero que vocês tirem o melhor proveito no dia de hoje. O tema de hoje é PMO, a experiência do Metrô São Paulo. O Metrô São Paulo foi agraciado o ano passado como o PMO do ano, da revista Mundo PM. Nós teremos aqui conosco, temos já aqui conosco, o Briani, Carlos Briani, né? Cláudio Briani, Luiz Carlos Briani, que é gerente dessa área, e que o professor Roque vai apresentar logo em seguida. O professor Roque Rabecchini, que será o moderador deste evento, é nosso professor desde que nós iniciamos a nossa aventura em gestão de projetos. Isso foi em 1981, então acredito que todos já eram nascidos. Não? Então ninguém era nascido nessa época, né? Vamos dizer assim. Mas foi exatamente por essa época que tivemos a nossa trajetória iniciada com o primeiro curso de gestão de projetos na FEA, ao nível de pós-graduação. Mas foi apenas em 2001 que nós iniciamos a nossa aventura aqui na FIA, com o primeiro MBA de projetos, que o professor Roque teve a grande. Nós tivemos o grande orgulho de contar com a presença dele já como docente. Ele hoje é professor na Uninove, na área de gerenciamento de projetos, além de professor nosso aqui, dos nossos cursos, e de outras atividades de consultoria que ele tem feito na área. Somos grandes amigos, né? E temos dividido as nossas experiências e publicações ao longo desses anos. Muito bem. O Francesco está me avisando. Quero agradecer à equipe da FIA, da área de desenvolvimento, que nos ajudou a organizar esse evento e que criou esse ambiente para que a gente pudesse hoje desfrutar desse conhecimento que será aqui exposto e partilhado e debatido com vocês. Muito obrigado. Quero agradecer também à nossa equipe, que também fez a preparação técnica desse evento. E aos nossos colegas, Luiz Cláudio e Roque, pela presença e aceite do nosso convite. Vocês podem colocar aqui o Facebook, a FIA Business School, deem um like, que vocês vão poder compartilhar essa apresentação e essa discussão de hoje com quem queira. Ok? FIA Business School, like. Vamos iniciar o nosso evento com uma apresentação de um vídeo institucional de 2 minutos, para vocês terem uma ideia da dimensão da FIA de hoje, e logo em seguida nós vamos iniciar a parte da apresentação. Todos os dias nós acordamos diferentes do que fomos ontem. Buscamos ir além de onde podemos ver. Vamos atrás do novo, do que ainda não existe, simplesmente porque nunca alguém o inventou ainda. A FIA é muito mais do que você imagina. São mais de 36 anos de história. Nossos profissionais são doutores, autoridades em muitos dos temas que tratamos. A FIA e a Faculdade FIA são reconhecidas mundialmente entre as melhores escolas de administração. E essa qualidade é refletida nas parcerias e intercâmbios que fazemos com diversas universidades ao redor do mundo. Mas você precisa descobrir uma outra FIA. A FIA que faz educação executiva e consultoria em
gestão, inovação, tecnologia da informação, logística, operações, finanças, projetos para o setor público, gestão de pessoas, marketing, varejo, agronegócios, esporte, energia, saúde, gestão de projetos, seguros, grandes, pequenas e médias empresas. A FIA tem uma enorme capacidade de gerenciar grandes projetos complexos. É responsável pela metodologia pesquisa-avaliação do Guia Estadão das 1.500 empresas que mais cresceram no país em 2015 e do ranking das 150 melhores empresas para você trabalhar da Você S.A. São mais de 5 mil projetos realizados. Entre eles, o projeto vencedor que permitiu ao Brasil conquistar o direito de ser a sede das Olimpíadas de 2016. O CIAF, que marcou história na transparência na prestação de contas no país. E o projeto da implantação dos CELs pela Prefeitura de São Paulo, numa inovadora mudança de paradigmas. Mas ninguém faz nada sozinho. A FIA tem muito orgulho em ter parceiros de grande porte, como a PwC Digital Experience Center, que trazem toda a sua experiência e expertise para que juntos possamos desenvolver projetos realmente inovadores. FIA, mais que conhecimento. Vamos agora dar início à nossa apresentação. O meu nome é Roberto Sbraja, eu sou coordenador do Grupo de Gerenciamento de Projetos da FIA, sou também professor titular da Faculdade de Economia e Administração da USP. A nossa apresentação vai durar cerca de 2 horas, das 7 às 9, o máximo, que chegaremos até as 9. Nós teremos, inicialmente, a palestra do Luiz Cláudio, que vai durar aproximadamente 45 minutos. Portanto, nós estaremos terminando por volta das 7 horas, das 8 horas. Depois nós teremos uma sessão de debates, perguntas, ponderações de vocês. E, finalmente, eu vou falar 5 minutos sobre o nosso programa e os cursos que vão se iniciar no mês de março. Então, nós temos ainda um tempo de sobra, para caso precisemos aumentar uma ou outra parte. Muito bem. Então, eu gostaria de chamar o professor Roque, para que ele assuma a coordenação, e ele também vai moderar esse evento. Eu ficarei aqui na plateia, voltarei no final. Ok? Obrigado, professor Roberto. É uma honra estar aqui com vocês. Como o professor Roberto disse, eu faço a composição da minha vida acadêmica e também profissional com a forte presença da FIA. Eu tenho, desde a primeira turma, trabalhando com eles aqui. Então, e nessa trajetória, nós percebemos algumas mudanças. Nós percebemos o início, quando a gestão de projetos era algo bastante focado em algumas áreas de conhecimento, percebemos a chegada de novas áreas de conhecimento, nos interagimos com os institutos, foi daqui que saiu o primeiro capítulo do PMI do Brasil, né, do grupo do professor Roberto, e nessa trajetória a gente começou a entender quando que surge a ideia dos escritórios de projetos. E, paralelamente a isso, a gente acompanha o metrô de São Paulo como uma das instituições de excelência em projetos. Quer dizer, nós chegamos agora, no final, em 2015, 2014, 2015, né, com uma abordagem de implementação de um PMO. E esse PMO, por mérito, né, por mérito das pessoas que estão aqui, e ele foi agraciado como PMO do ano de 2016. Então, essa trajetória que a gente vê crescendo, as coisas aparecendo, foi muito importante, muito interessante para a nossa formação.
E compartilhar isso com vocês, para mim, é um momento de bastante prazer, bastante felicidade tá aqui. Mas eu não vou me alongar, porque depois eu vou tentar estimular vocês a fazer uma bateria de perguntas aí para o Briane, também a Priscila, que está aqui, vai compor a mesa com a gente. O Briane é o responsável, né, por toda essa implementação da gestão de projetos no que diz respeito ao PMO, lá no metrô. É o cara que pegou a bandeira e falou, eu vou fazer essa coisa funcionar. E trabalhamos, e se a gente levantar as ações que fizemos lá, e que o Briane levantou, então foi muito importante. Então eu tenho o prazer aqui, primeiro de compartilhar essa mesa com ele, e o prazer de apresentá-lo para mostrar para vocês um caso exitoso. Eu vou, por comodidade, sentar aqui para assistir a sua palestra, e depois eu vou moderá-la. Não sei se você tem um microfone. Está ligado? Senhoras e senhores, boa noite. Obrigado pela presença de todos. Para abrir, né, o nosso trabalho e começar a falar sobre o gerenciamento de projetos no metrô, em primeiro lugar, vamos apresentar qual é o contexto de projetos do metrô, né? Então, essa é a rede do metrô operando hoje, as linhas 1, 2, 3, 4 e 5. E essa é a nossa rede, o incremento, né, o crescimento da nossa rede, que é previsto para o ano de 2022, com 7 obras de expansão. Dessas 7 obras, hoje nós temos 4 que estão em pleno desenvolvimento, e essas 4 obras, esses 4 empreendimentos, eles estão sob a responsabilidade, sob a gestão da implantação da empresa, a Companhia do Metrô. Bom, o que é, então, um empreendimento de metrô? Implantar uma linha de metrô, ou estender uma linha de metrô numa cidade como São Paulo, é um projeto de altíssimo impacto político, social, ambiental, é um projeto que envolve diversas especialidades de tecnologia, de obra civil, de sistemas, de trens, de muita coisa que nem é visível para os usuários. É um projeto que envolve centenas de pessoas trabalhando dentro da empresa para dedicadas exclusivamente ou apoiando as atividades desse projeto. E para uma linha que esteja em plena implantação, como está hoje a linha 5 Lilás, por exemplo, chega a empregar mais de 5 mil pessoas de mão de obra direta, né? Então, por esses aspectos, implantar uma obra de metrô é um projeto de altíssima complexidade. Implantar 4 obras de metrô simultaneamente aumenta mais essa complexidade. E fazer isso de uma empresa controlada pelo Estado e que tem que seguir as leis das empresas estatais é mais complicado ainda, né? Então, foi com esse contexto que por volta de final de 2011, nós percebemos que, como estava planejado, de que a gente implantasse 4 linhas simultaneamente de metrô, a gente, lá dentro do metrô, a gente viu que não tínhamos as ferramentas de gestão de projetos mais adequadas para um desafio desse tamanho. Então, foi naquele momento que iniciou o trabalho que a gente vai hoje tentar compartilhar com vocês de uma forma assim, simplificada, mas o mais explícito possível de como é que foi feito. Então, hoje, o nosso PMO, o nosso escritório de projeto, ele é uma área ligada diretamente à direção da empresa. E ali, aqui, a gente tem uma estrutura, uma hierarquia, né, simplificada da empresa, estrutura organizacional simplificada, e mais ou menos é o seguinte: as caixinhas azuis são diretorias. As caixinhas laranja
são empresas, são áreas, são gerências que nós chamamos de gerências funcionais, que são gerências especializadas em alguns assuntos e que apoiam os empreendimentos de expansão. Área jurídica, contratações, engenharia de custo, as concepções conceituais dos projetos. E as áreas, as caixinhas verdes são as gerências dos empreendimentos em si. Então, existe uma gerência para cada linha que está sendo implantada ou desenvolvida. Então, no caso, a gente tem aqui uma gerência para a linha 2, uma para 4, uma para 5, uma para 15 e para 17, que são as linhas que hoje estão em andamento, com exceção agora da linha 2, que desde o ano passado ela teve que ser paralisada em função de problemas financeiros que tem a ver com a condição do país e do Estado. Bom, então, essa é a nossa estrutura e a nossa posição na empresa, é daqui que a gente atua. Quais são os princípios hoje do nosso escritório de projeto? Então, aqui tem uma característica já interessante. Coordenar ações para a consecução do plano estratégico. Em primeiro lugar, então, assim começa a nossa missão. Significa que nós temos a responsabilidade de coordenar ações para que as metas do plano estratégico, e no caso, principalmente, dos empreendimentos de expansão, que elas sejam atingidas. Então, o nosso escritório, ele tem uma característica de controle muito ostensivo. Além da gente fazer o apoio com ferramentas, metodologias, apoio para as atividades do planejamento estratégico da empresa e de outros projetos também estratégicos, a nossa missão principal, a nossa função principal é um controle ostensivo do que acontece nesses empreendimentos de expansão. Isso significa que nós somos, de alguma forma, corresponsáveis com o resultado desse empreendimento. Então, hoje, a gente tem uma equipe de mais ou menos 40 pessoas. Não é comum ter escritórios de projetos assim tão grandes, pelo que a gente conversa e compartilha com colegas. As empresas têm escritórios com menores quantidades de pessoas. Mas por quê? Exatamente por causa dessa característica, dessa corresponsabilidade com o resultado. Então, aproximadamente metade das pessoas que estão lá, elas estão alocadas e têm a função de controlar as atividades. Os engenheiros, a gente tem uma equipe então, de engenheiros que vai a campo semanalmente em todas as obras e levanta qual é a situação do andamento dos empreendimentos, verifica se os marcos intermediários estão sendo cumpridos, avalia riscos, desvios, reúne as áreas, facilita a comunicação, propõe planos de ação para risco, propõe planos de contorno para problemas que aconteçam. E a outra metade desse pessoal, dessa equipe, então está distribuída entre os trabalhos de metodologia, ferramentas, planejamento estratégico, reporte do andamento dos empreendimentos. Por que eu estou falando tudo isso? Porque daqui vem uma das questões que a gente considera importantes para o sucesso do trabalho, né? Nós conseguimos, ao longo dos anos que eu vou mostrar para vocês aí de implementação desse trabalho, ser ouvidos dentro da empresa, porque nós também somos, nós temos uma parcela de responsabilidade com relação ao resultado dos empreendimentos. Então, isso sempre deu para a gente um status que favoreceu o trabalho. Tá? A nossa visão é de ser reconhecido como referência na aplicação das melhores práticas de gestão e temos valores, sustentabilidade, espírito de equipe, conduta ética, porque esse trabalho de diligenciamento ele tem que ser feito com muita ética, muito cuidado. Né? Liderança tecnológica, melhoria contínua e alinhamento. Então, essa é a característica do nosso escritório hoje. Nossas principais atribuições. Então, coordenar o planejamento estratégico, o planejamento geral da companhia, controle e reporte de desempenho, elaborar estudos para subsidiar decisões da diretoria, analisar cronogramas contratuais, então é a nossa área que bate o carimbo de aprovado nos cronogramas que são exigidos por lei, prospecção de técnicas, a promoção da gestão de risco,
padrões e processos de gestão e desenvolver e implantar em conjunto com a nossa universidade corporativa, que chamou Unimetro, um plano de capacitação em gestão de empreendimentos. Então, essa aqui é uma foto de como nós somos hoje. Mas a nossa intenção hoje aqui é de compartilhar como nós chegamos aqui, né? E as experiências que a gente teve e o que a gente considera de importante. Então, esse trabalho, como eu falei, começou no final de 2011, naquele contexto do início desses quatro empreendimentos de expansão. Quando detectou essa deficiência de gestão, de uma gestão mais moderna, no, na linha do PMI e do que se pratica de mais moderno no mercado, nós procuramos então os patrocínios iniciais de quem poderia apoiar esse nosso trabalho e no começo de 2012 nós conseguimos os recursos para iniciar esse trabalho e foi quando então nós pudemos ter também a participação do professor Roque, que atuou ao longo desse ciclo todo conosco como consultor no desenvolvimento de tudo aqui que vai ser apresentado. Então, a partir de 2012, 2013, 14, 15, nós tivemos várias ações de capacitação, diagnóstico, desenvolvimento de metodologia e, no ano de 2016, a nossa área, que não era um escritório de projeto, nós éramos uma gerência de planejamento empresarial, ela se tornou formalmente o PMO corporativo da empresa, instituído por um ato do presidente, com essas atribuições e essas características que eu apresentei para vocês, formalizadas e reconhecidas. Bom, como é que foi desenvolvido esse trabalho? Desde o início, nós trabalhamos em quatro campos de ação principal. Essas ações não são sequenciais, ações nesses campos elas foram sendo tomadas simultaneamente, e sem uma ordem específica, mas aqui a gente vai abordar nessa ordem. Então, a nossa primeira ação, quando a gente se organizou, organizamos um grupo interno, já com o apoio do professor Roque, a gente deu início a um trabalho de diagnóstico. Fizemos dois diagnósticos, um no início em 2012 e um no intermediário ali dos trabalhos em 2014. Como era de se esperar, e até para confirmar o que a gente tinha apresentado para a direção da empresa com relação à nossa condição de maturidade e gestão, o resultado do primeiro diagnóstico foram entrevistadas 44 pessoas que eram envolvidos, gestores de nível de liderança desses empreendimentos de expansão, o nível de maturidade deu baixo, né? Então, confirmando a nossa expectativa inicial. E aí, a partir daí, nós passamos a desenvolver trabalhos e quando fizemos um outro diagnóstico em 2014, aconteceu uma coisa curiosa, o nível também deu baixo. Mas até natural, foi fácil de compreender com o material que a gente coletou, que na primeira resposta o nível era mais baixo ainda. A falta do conhecimento dos termos técnicos, das ferramentas Claro que isso que eu estou falando, a maturidade, ela é do ponto de vista dos conceitos do PMI, desse gerenciamento mais moderno, né? Os gestores envolvidos nos empreendimentos são pessoas de altíssima capacidade técnica, de altíssima experiência, porém, que não tiveram a oportunidade de acompanhar esse desenvolvimento de gerenciamento de projetos que aconteceu ao longo dos últimos anos. Então, com essa terminologia de gestão, ferramentas, métodos e processos, eles não tinham, a empresa como um todo não tinha maturidade. E no segundo questionário, quando foi respondido sim, aí vocês já vão depois ver as ações que a gente tomou para esse amadurecimento, então as pessoas já responderam com uma análise crítica muito mais forte, e aí elas perceberam aonde a gente estava realmente, qual era o nosso nível real, e é por isso que acabou dando o mesmo nível. Mas, voltando para o começo, fizemos o primeiro diagnóstico e começamos a trabalhar. O primeiro trabalho, o início do nosso trabalho foi da seguinte maneira, olha, porque estamos recomendando a implantação de um PMO corporativo na empresa.
para fazer isso, para implantar um PMO, a gente precisa ter uma metodologia de gestão, né? Os BOCs, né, de gerenciamento, eles nos apresentam os processos, mas a metodologia em si não está lá. Cada empresa tem que desenvolver a sua. Ou, se for aproveitar de outra empresa, tem que ser de uma empresa muito parecida, né? Então, a gente percebeu que teríamos que começar o trabalho desenvolvendo uma metodologia de gestão específica para o metrô. E aí, a gente adotou algumas premissas que a gente também considera que foram críticas para o sucesso do trabalho. Uma delas é que essa metodologia, ela deveria respeitar a cultura que já estava instalada na empresa. E, além disso, para que a gente pudesse ter mais chances de sucesso no nosso trabalho, porque esse trabalho sempre tem uma chance de rejeição muito grande, e como tivemos também, para melhorar nossas chances de sucesso, a gente decidiu que iríamos envolver os gestores desses empreendimentos que já estavam em andamento. Problemas? Quer trocar alguma coisa? Vamos lá. Alô? Bom, então, continuando, percebemos que decidimos que iríamos envolver esses gestores no desenvolvimento dessa metodologia, para que eles pudessem, para que eles fossem realmente coautores de todo o trabalho e pudessem, inclusive, defendê-lo com as suas equipes e durante o desenvolvimento do processo. Então, muito bem, foi uma decisão acertada, porém tivemos um problema para contornar, porque esses gerentes, esses gestores, eles são pessoas que têm um status considerável dentro da empresa, né? Eles gerenciam essa quantidade de pessoas que eu falei para vocês, diretamente ou indiretamente. Eles atendem o secretário estadual de transportes no telefone celular. Periodicamente, eles vão despachar pessoalmente com o governador para falar como é que está o status das obras. Eles, numa obra plena, como está a linha 5, por exemplo, esses gerentes eles autorizam mais de 100 milhões de reais de pagamento por mês. Então, como é que a gente chega para um grupo de pessoas dessa e fala assim, precisamos que vocês sentem numa sala de aula para aprender o que é gerenciamento de projeto para a gente poder desenvolver uma metodologia. Não funciona assim, né? Não ia dar certo. Então, a gente pensou um pouquinho e decidimos, então, agir da seguinte maneira. Nós realizamos workshops para o desenvolvimento dessa metodologia, mas as partes iniciais desses workshops eles foram atividades de aculturamento. Então, nós fomos nessas oficinas de trabalho para criar a metodologia, a gente, então, contando com a... além dos trabalhos de bastidores que fazíamos, né, semanalmente, essas atividades elas foram especialmente coordenadas pelo professor Roque, e, ao mesmo tempo que a gente inseria os conceitos, debatia e apresentava a importância dos conceitos, a gente foi desenvolvendo a metodologia de gestão. Então, é também um fator que a gente considera que foi determinante para que a gente conseguisse seguir em frente. Né? Bom, então, o que é que foi feito nessas oficinas? Como é que se desenvolveu o trabalho? Em primeiro lugar, para falar antes de começar a metodologia em si, então nós fomos mapear o ciclo de vida de um empreendimento de expansão do metrô. E a gente partiu de um ciclo elementar, um ciclo intuitivo, concepção do empreendimento, implantação, transferência e encerramento. Pronto, está feito. Isso era uma coisa que, se a gente perguntasse para qualquer um dentro da empresa, as pessoas iam concordar que esse é o ciclo de vida do empreendimento. Porém, naquele momento, especificamente, o metrô estava com uma pressão muito forte, porque esses empreendimentos eles já vinham com promessas de início de obras, e as obras não começavam. E a pressão era muito forte do governo, a pressão da imprensa, da população. E realmente não começavam por causa de problemas que não estavam, inicialmente não haviam sido previstos, inclusive porque eram novos, né? Então, a gente se dedicou com esse grupo a estudar por quê
essa etapa de implantação, a etapa vermelhinha, ela não começava. Né? E a gente acabou vendo que antes dessa etapa existia todo um conjunto de atividades, que algumas delas inclusive eram novas, que eram exigências de leis novas, que até os próprios gestores ainda não sabiam que essas exigências existiam, porém elas vinham sendo desenvolvidas nas áreas, aquelas laranjinhas que eu mostrei, que eram as gerências especializadas. O que era do meio ambiente estava sendo desenvolvido na gerência de meio ambiente, o que era contratual na gerência de contratações. E a gente acabou vendo que tinha bastante coisa para poder começar a obra. Arqueologia, sondagem, topografia, laudo macro de imóveis, cadastro individual dos imóveis, fazer os decretos de utilidade, reassentamento, desapropriação, projeto básico de sistema, de obra civil, de material rodante, depois desses projetos todos, os orçamentos, depois as licitações de tudo isso, porque o metrô não faz essas coisas internamente, né? O metrô contrata as empresas para fazer. Então, tudo isso tem que ser contratado pela Lei 8666, e quem aqui já contratou alguma coisa pela Lei 8666 sabe da complexidade que isso envolve. Leva meses, leva mais de 6 meses para você fazer uma licitação, partindo do zero, contando com orçamentação e tudo mais. Então, a gente percebeu que, poxa, é por isso as obras não começavam. Essas atividades elas estavam sendo desenvolvidas dentro da empresa e sem a percepção e o controle do próprio gestor do empreendimento. Então, o que nós fizemos foi organizar isso e aí já tentando definir o ciclo de vida. E aqui foi o primeiro trabalho, o primeiro resultado que esse nosso trabalho trouxe, de contribuição importante não só para a empresa, mas para o meio metro ferroviário como um todo no nível nacional. Por quê? Com esse mapeamento, a gente conseguiu perceber, está pequeno aqui, mas eu vou ler para vocês, na etapa de concepção, 18 meses, no desenvolvimento, 30 meses, e a partir daqui começa a implantação, ou seja, a partir daqui começa a obra. Então, a gente conseguiu demonstrar que, na melhor das hipóteses, se der tudo certo, por questões legais envolvendo esses assuntos que eu falei, como licitação e meio ambiente e tal, a gente só consegue começar uma obra do metrô se um governante chegar e tiver uma ideia de falar eu quero fazer aquela linha, ele não vai conseguir começar aquela obra no mandato dele, porque leva 4 anos para a gente conseguir estar com os contratos assinados e conseguir tirar a primeira pá de terra de um terreno. Então, qual foi a contribuição que a gente deu? Esse trabalho, naquele momento, ele foi apresentado num congresso que é nacional, internacional, de empresas do meio metro ferroviário, e a gente, depois que apresentou isso aqui, depois de alguns dias, a gente ouviu o secretário dos transportes numa entrevista no rádio dizendo que a população e a imprensa tinha que entender que para começar uma obra de metrô precisava de 4 anos de muito trabalho. Então a gente começou a colocar um pouco de ordem no ambiente. Então foi um trabalho muito importante e que resultou também, ao mesmo tempo, com a conscientização que a gente conseguiu colocar dentro da empresa, de que o gerente do empreendimento ele não era mais o gerente da obra, mas sim alguém que tinha que olhar o empreendimento desde a sua concepção até o final, para que ele pudesse interferir em todas essas atividades de forma a tentar garantir que as metas fossem cumpridas. Né? E então a gente conseguiu alterar as atribuições dos gerentes dentro da empresa, de uma forma formal também, e finalmente, a gente organizou tudo isso num ciclo de vida, e aqui já foi o começo então, da metodologia, para simplificar a gestão desse empreendimento, que, bom, no slide anterior eu não detalhei, mas se vocês olharam, são 4 anos no começo, depois mais a etapa de implantação, 4 a 5 anos, é um ciclo de vida de no mínimo 8 anos. Né? Então, a gente, para facilitar a gestão desse empreendimento, nós dividimos o ciclo de vida em 4 fases, criamos portões de passagem e condições para que esse processo, o empreendimento, pudesse avançar. E instituímos também que a aprovação desse avanço de uma fase para outra teria que ser feita pela diretoria da empresa em colegiado. Né?
Então, o que significa que a cada avanço sempre pode haver riscos, sempre pode haver imprevistos, e que tudo isso seria relatado para que a empresa pudesse, a diretoria também fosse responsável pela tomada de decisão de avanço ou não. Então, isso fez também com que os gerentes passassem a se interessar pelo trabalho, porque eles passaram a ter um apoio mais formal nessas etapas de gestão. Esse trabalho permitiu também que a gente estabelecesse uma EAP típica para esses empreendimentos. Então, a partir daquele momento, para o futuro e até hoje, todos os nossos empreendimentos eles têm a mesma estrutura de organização do trabalho, que facilita também as ações de controle no futuro. Bom, muito bem. Essa ideia foi conceituada com os gerentes. Agora, para fazer tudo isso funcionar, nós precisávamos de processos. Né, instituir processos formais, ter os tais dos ativos de processos organizacionais que garantissem que esse trabalho fosse feito dessa maneira. Então, num primeiro momento, a gente mapeou diversos processos ali do PMBOK que podiam ser aplicados aos nossos empreendimentos e começamos a trabalhar no detalhamento desses processos e a gente acabou percebendo que um caminho melhor talvez fosse trabalhar com menos processos e consolidar bem esses processos. Então, nós escolhemos 5 processos como sendo os nossos processos principais e, desde aquela época até hoje, nós temos trabalhado ainda nesses 5, que são o primeiro, que ele regula aquela figurinha colorida que eu falei, desde o termo de abertura, passando as fases, os portões de passagem, quais são as responsabilidades da diretoria nas aprovações das mudanças de fase. Criamos um sistema de acompanhamento para a evolução do trabalho. Criamos um controle integrado de mudanças, a gestão de riscos e a gestão de lições aprendidas, que são o processo que eu vou apresentar agora rapidamente para vocês. Bom, o primeiro processo, como eu falei, é aquele que regula o ciclo de vida do empreendimento. Nós levamos aproximadamente 1 ano para conseguir ter os termos de abertura dos empreendimentos aprovados. Por quê? Porque essa aprovação é feita pela diretoria em colegiado. Então, nós tivemos que, de alguma forma, aculturar, inclusive, os diretores, para que eles pudessem entender a importância do termo de abertura e qual era a responsabilidade deles nessas aprovações. Então, esse foi um trabalho de 1 ano que foi dedicado, como eu falei, as coisas não foram feitas de forma sequenciais, paralelamente fomos trabalhando nos outros processos. Mas para que a gente pudesse ter os termos aprovados na diretoria, levou aproximadamente 1 ano. O sistema de acompanhamento nosso é um conjunto de planilhas, que também é bem complexa, e ele alimenta a parte estatística, a parte numérica, né, dos nossos controles de avanço e dos nossos reportes de desempenho, que, como eu falei, são gerados, eles são regulados pela nossa área de metodologia e ferramentas de gestão, mas eles são executados por as áreas, pelos técnicos que fazem o diligenciamento. E tudo isso dentro do escritório. Fizemos o controle integrado de mudança e, sobre esse processo, o que eu posso compartilhar com vocês rapidamente é o seguinte. Num empreendimento como o metrô, com um ciclo de vida tão longo, em que tem muitas questões geológicas, tem questões de desapropriação, questões ambientais, que elas só podem ser conhecidas depois que o empreendimento já está em andamento, até porque, por mais que eu faça sondagem, eu nunca sei com precisão a condição do solo. Por mais que eu sei que tem um posto de gasolina ali, que talvez eu tenha uma contaminação, de repente eu vou descobrir que, ao invés de ter o tanque de gasolina cadastrado, ele tinha mais 3 que eram piratas ali, e a gente então vai ter que aumentar muito mais o nosso trabalho de descontaminação. Então, essas características fazem com que as mudanças elas sejam uma coisa necessária. Esses empreendimentos eles realmente têm que mudar para que eles consigam avançar. Porém, tem um outro aspecto de mudança que é o seguinte. É muita gente envolvida. A todo momento, as pessoas estão tentando fazer o melhor.
Então, a todo momento, tem alguém pensando em uma coisa que pode melhorar um ponto que ele está vendo, mas ele não está percebendo que o impacto que ele está causando numa outra área, que pode ser um impacto prejudicial para o cronograma, prejudicial para a parte financeira ou qualquer outra questão desse tipo. Então, por isso esse processo foi escolhido como sendo um dos nossos pilares da gestão. Ele foi também desenvolvido junto com gestores que perceberam a importância de ter esse processo. E hoje a gente tem uma ferramenta que foi desenvolvida num ambiente web que controla essas mudanças. Ainda não conseguimos ter todas as mudanças cadastradas aí, estamos caminhando nesse sentido. Porém, as maiores, a gente tem certeza que a gente pega e a gente já conseguiu evitar grandes estragos para os nossos cronogramas e, às vezes, até para o orçamento do empreendimento, com algumas mudanças que foram consideradas desnecessárias, né? E, então, não foram aprovadas. A gestão de riscos é talvez o processo mais impactante do ponto de vista da cultura do pessoal, principalmente o pessoal técnico na empresa. Nós fomos acostumados, éramos acostumados a um comportamento mais reativo e nós passamos então a gestão de risco, ela exige uma atitude proativa, né? Você tem que antever, pensar em cenários, e isso é uma atividade que não fazia parte da rotina, pelo menos não instituída processualmente. Então, ele demanda uma mudança de cultura. E a gente, quando implantou o processo, a gente sabia que a mudança não tinha ocorrido, porém, ainda assim, nós optamos para implantar o processo. E sem a cultura estar plenamente estabelecida, o que acontece é que a gente, algumas vezes, pega uma gestão de problemas dentro da gestão de riscos. Ou seja, a coisa já aconteceu, já virou um problema, está sendo gerenciado, um contorno. Mas não tem problema. A nossa opção foi aculturar os envolvidos com o processo. E também tem dado muito certo, né? Nós estamos nesse trabalho há quase 2 anos, e o avanço tem sido assim exponencial. Agora nós estamos cada vez mais acelerando esse avanço cultural. Aqui são os resultados desse trabalho, uma matriz de risco, existe uma governança, os riscos de maior criticidade, eles são avaliados nos níveis estratégicos e táticos. A gestão operacional e tática é atribuição do gerente dos empreendimentos, a gestão estratégica é do PMO, do PMO. Com base nos nossos diligenciamentos, a gente escolhe alguns assuntos que devem ser levados à presidência, à direção da empresa, para serem debatidos. Mais indicadores de risco, são só exemplos, né? Os números não são reais. Finalmente, o processo mais recente que a gente vem trabalhando é no processo de lições aprendidas. Num empreendimento desse tamanho, com ciclo de vida desse tamanho, com tanta gente envolvida, dá para imaginar a dificuldade que é de compartilhar qualquer lição aprendida dentro do próprio empreendimento. Às vezes você vê esses empreendimentos, eles são espalhados geograficamente. Então, às vezes você vê uma equipe de uma unidade resolvendo alguma questão, aprendendo como resolver algum problema ou contornar alguma situação, e numa outra unidade construtiva, do mesmo empreendimento, o mesmo problema está sendo tratado de outro jeito, ou está sendo. As pessoas estão sofrendo, perdendo, gastando tempo, recurso para encontrar uma solução que já existe. E imagina isso de um empreendimento para o outro, então. Ou uma coisa que eu aprendo na hora que eu vou transferir o empreendimento para a operação, só que essa lição envolve uma mudança na diretriz de um projeto futuro. Então, para isso tudo, não é fácil gerenciar isso num empreendimento como esse. Então, nós começamos há um ano atrás, um ano e pouco, com a equipe nossa que pesquisou o assunto. O PMBOK não tem um detalhamento de processo de gestão de lição aprendida, como tem para riscos, por exemplo. Então, não existe nenhum processo em si, né? As lições elas estão espalhadas por todos
os processos. E a gente, a nossa equipe, acabou conhecendo aspectos que são importantes para a gestão das lições aprendidas. Esses aspectos foram estudados, nós desenvolvemos um sistema que passamos a testar e testamos durante o ano dentro do PMO, com as nossas próprias lições relacionadas aos empreendimentos ou as nossas lições relacionadas aos trabalhos internos. Esse trabalho teve êxito, foi aprovada a continuidade dele e hoje nós estamos expandindo para a empresa como um todo. Então, claro que isso envolve ter uma ferramenta mais robusta e a gente está buscando o apoio da nossa área de TI para esse desenvolvimento e pretendemos ter isso aí ao longo desse ano desenvolvido, essa implantação. Então, falamos sobre os processos, metodologia e processos. Né? O outro ponto que a gente considerou importante, a capacitação, começou da seguinte maneira. Okay. Percebemos que, lá no começo, não adiantava nós nos aprofundarmos nos estudos de gerenciamento de projeto, de PMO, se o resto da empresa não acompanhasse a nossa evolução nessa cultura, nesses conhecimentos. Então, desde o início, nós chamamos para ser nosso parceiro permanente nessa implantação, nós tivemos diversas parcerias, a mais importante foi com a nossa área de recursos humanos, por meio da Universidade Corporativa. Então, foi com o apoio da universidade que nós conseguimos promover ações de impacto maior na empresa, para poder elevar a maturidade, a cultura em gerenciamento de projetos, porque senão a gente acabaria fazendo o que a gente também vê, às vezes, colegas conversando, e que trabalhos que fracassam, porque um grupo pequeno de pessoas ele avança tanto que ele não tem nem com quem conversar mais. E aí o resto da comunidade isola essas pessoas, porque não consegue interagir com elas. Né? Então, a nossa capacitação foi considerada sempre uma coisa crucial. E qual foi o trabalho que desenvolvemos desde o começo? Criamos um roteiro de capacitação e gerenciamento de projetos com 3 níveis. Um nível mais básico, que seria um nível que qualquer pessoa que fosse envolvida com um empreendimento, em qualquer área, ele deveria conhecer. Então, envolve os fundamentos de gerenciamento de projeto, envolve conhecimento da metodologia que nós desenvolvemos para o metrô, envolve ferramentas básicas para cronograma, planilha, oficinas para praticar esses conhecimentos. Um segundo nível, já um pouco mais avançado, com informações mais aprofundadas das áreas de gestão, né? De projetos, e já orientado para aquelas pessoas que começam a se aproximar da liderança como líderes ou como apoio aos líderes. Então, aqui a gente já vê alguns trabalhos voltados para questões comportamentais, como liderança, gestão de conflito. E um terceiro nível, que seria para aquelas pessoas mais sêniores mesmo da gestão, os próprios gerentes, o staff das gerências, que são pessoas que têm que ter uma visão mais estratégica, eles têm que se comunicar, às vezes, com a imprensa, eles têm que representar a empresa no que diz respeito a esses empreendimentos. Muito bem, isso foi feito, existe até hoje. O nível básico ele é muito apoiado nos nossos próprios recursos, ou seja, muitos treinamentos são feitos internamente, e depois a gente vai apresentar alguns resultados. E, além disso, a gente tem aqui um item de incentivo à certificação PMP, por quê? Lá na época, quando a gente desenvolveu o roteiro, a gente percebeu que isso aqui era muito bom, porém, era uma coisa para médio prazo. Não ia nos atender na velocidade que a gente precisava naquele momento. Então, a gente, por um trabalho de mentoria que já existe na Universidade Corporativa, nós formamos um grupo de pessoas estratégicas, formadoras de opinião, dessas diversas equipes dos empreendimentos, e pegamos as 3 pessoas que tinham certificação do PMI e com elas fizemos uma mentoria para começar a aumentar a quantidade de pessoas certificadas com incentivo de quem passasse na prova
tinha o valor da prova reembolsado pela empresa. Né? Então, aí a gente passou, a gente conseguiu, num primeiro momento, 12, mais 12 certificações, e hoje temos 23. Né? Muito bem. Com relação à comunicação. Comunicação sempre é um fator crítico nesses projetos, nos projetos complexos, e no nosso projeto de implantação do PMO, também era. E a gente, então, adotou algumas ações que a gente também considera que foram decisivas para o sucesso do trabalho. A primeira delas foi a criação de uma logomarca que pudesse dar a identidade do nosso trabalho, porque a gente começou a desenvolver diversas ações, algumas organizadas por nós mesmos, outras por intermédio da universidade corporativa, e a gente queria garantir que ficasse visível tudo o que estava se fazendo em torno do trabalho da implantação do PMO. Então, acessamos a área de marketing do metrô, e explicamos qual era o contexto do trabalho, pedimos um desenvolvimento de uma logomarca, que foi feita e é usada até hoje, nos ajudou muito essa identidade, e hoje nós temos um trabalho que é uma espécie de franquia. Esse trabalho deixou de ser uma logomarca do PMO, e essa bolinha ele passou a ser... tudo que é referente à gestão de projetos na empresa pode levar essa bolinha. Né? Nós passamos a ser os gestores só dessa franquia. Quem é que pode ter essa marca ou não? Nós é que damos essa atribuição. E as áreas que passaram a desenvolver trabalhos, e porque é natural que numa empresa grande, que vários PMOs surjam. Então, para aqueles PMOs departamentais, PMOs de projeto, que desenvolvam as atividades alinhadas com a nossa, eles têm o direito de receber uma marca franqueada por nós. Outra ação de comunicação importante foi a criação de um guia de gestão. Nesse guia, assim que a gente consolidou a nossa metodologia e consolidamos o roteiro de capacitação, nós criamos esse guia com todo esse conteúdo, mais algumas questões envolvendo competências gerenciais. E esse guia foi uma ferramenta muito importante de comunicação. Fizemos uma distribuição impressa para os níveis mais altos da gestão. Disponibilizamos e-mail eletrônico, intranet. E ele foi muito usado de uma maneira também simbólica. Assim. Né? Que as pessoas pudessem falar, olha, não esqueça disso aqui, hein? Olha o que você está fazendo, hein? Então, as pessoas andavam um pouco com o guia para lá e para cá, e às vezes em reunião põe em cima da mesa. Então, já tinha todo um significado em cima, não só do conteúdo, mas o fato de que o guia representava que, a partir daquele momento, tínhamos uma metodologia. E fizemos também um site que, durante todo o trabalho de implantação, ele apresentou os avanços do nosso trabalho. É claro que a gente não ficava comunicando as nossas glórias, porque também ninguém vai ficar entrando no site para ver como a gente é bonito e o que trabalho que a gente está fazendo é tão legal, ninguém vai fazer isso. Então, a gente, durante mensalmente, a gente sempre buscava ter alguma ação de impacto com a universidade corporativa que colocasse sempre o assunto da gestão de projetos em pauta. E, para isso, também, o professor Roque colaborou muito conosco, como? Com palestras, com workshops, com atividades que pudessem ser anunciadas e, no anúncio, levar a nossa marca e levar a mensagem de que a gestão vinha sendo desenvolvida de forma consistente num trabalho que levou 4 a 5 anos. Né? Então, essa continuidade foi importante de ser demonstrada. Bom, finalmente, o que tivemos de resultado, então? Caminhando para o final. Hoje, a gente percebe que a empresa tem uma padronização maior de indicadores, a integração entre as áreas é maior, a comunicação, a terminologia técnica de gestão, ela é mais presente na comunicação, então que dá mais precisão para a comunicação entre as áreas.
O nosso controle integrado de mudança tem sido importante, como eu falei. A gente já conseguiu evitar uns impactos importantes nos projetos. E a gestão de risco também tem sido muito importante. Os gerentes hoje, eles praticamente conduzem os seus trabalhos com base na gestão de risco. 85% de eficácia nos planos de ação é um indicador muito bom. Como eu falei, a empresa é grande, são vários projetos, estamos aculturando as pessoas com o processo, mas o avanço está sendo muito rápido. Em termos da capacitação, o que a gente produziu, né? Esses treinamentos internos que são ministrados pelos nossos próprios PMPs e com o apoio da nossa universidade corporativa, já produziu 10.800 horas-homem de treinamento. Tá? Conseguimos 30 MBAs patrocinados, um patrocínio parcial, que é dentro das regras da empresa, mas é uma coisa importante, apesar de que nesse momento estão suspensos, mas ao longo do tempo conseguimos, 70 cursos de extensão, e nesse processo de incentivo à certificação PMP, nós já conseguimos 23 pessoas certificadas. Fatores críticos de sucesso, que basicamente são o resumo dessas coisas que eu vim destacando para vocês. Primeiro, patrocínio constante da alta direção. Tivemos sérios problemas com relação a isso durante o andamento, sérios riscos que conseguimos contornar para não virar problemas. Tivemos 3 trocas de presidente durante o nosso trabalho. E trocas de diretoria e de gerentes. Então, a cada mudança, a gente tinha que ir lá pesquisar qual era a linha de ação desse novo executivo, onde ele tinha trabalhado, se ele conhecia a gestão, como seria a melhor forma da gente mostrar o valor do nosso trabalho para essas pessoas. Então, a gente conseguiu ter sucesso nisso. A premissa de respeito à cultura da empresa foi fundamental para que a gente evitasse uma rejeição maior. A participação dos gerentes no desenvolvimento da metodologia faz parte disso, né? Implantação consistente de um número menor de processos. O aculturamento dos profissionais com a própria prática. A aplicação do guia como um instrumento de comunicação. A parceria permanente com a nossa universidade corporativa. E a participação dos empregados certificados como educadores dos demais envolvidos. Nossos próximos passos, claro que, em primeiro lugar, é tentar contribuir para que os nossos empreendimentos atinjam suas metas e, do ponto de vista da metodologia de gestão, das ferramentas, é publicar hoje o nosso guia de gestão de riscos, que, na verdade, vai ser uma reedição do nosso guia com o conteúdo da gestão que a gente desenvolveu agora, até agora, de riscos. Integrar as bases de dados desses processos de gestão de riscos, mudanças, porque uma mudança não é uma fonte para eu... Uma mudança é uma fonte para um processo de lição aprendida. Um plano de ação de risco é uma fonte para um processo de lição aprendida. Esses nossos processos hoje, eles funcionam de forma estanque. E o nosso principal, um dos próximos desafios é integrar tudo isso. Expandir o sistema de lições aprendidas para o âmbito corporativo, integrar, como eu falei, aprimorar o nosso processo de definição de escopo para a gente poder aprimorar também o nosso processo de controle. Quem de vocês já estudou um pouco da sequência dos processos de gestão sabe que você não consegue controlar uma coisa que não foi bem organizada de início. Né? Até porque, no nosso caso, esse controle ele se dá por meio dos contratos. Então, quando eu contrato uma empresa, isso tudo já tem que ter sido pensado quando eu fiz a minuta do contrato. Né? E manter o incentivo é o que nós temos feito para os programas de certificação do PMI. Então, agradeço em nome dessa equipe, que é quase toda a equipe, porque como temos os trabalhos de diligenciamento, sempre tem alguns que estão fora, mas essa aqui é a maioria da nossa equipe. E em nome da equipe, eu agradeço a presença de todos e a oportunidade de apresentar o nosso trabalho.
Vamos sentar? Muito bem. Excelente, Briane. Sempre bem didático e claro. Eu gostaria de convidar a Priscila Saldanha, engenheira civil. A Priscila é certificada em gestão de projetos, coordenadora da metodologia de ferramentas do PMO do metrô. E ela compõe a mesa também para nos ajudar a fazer os debates, né? Eu queria uma questão só de nomenclatura, EAP, Estrutura Analítica de Projetos, né? PMBOK, que para quem está entrando aqui, é um guia de boas práticas de gestão de projetos, e o PMP é a sigla de Certificação em Gestão de Projetos. São elementos que já estão no sangue, né, Briane? A gente já está acostumado a falar e às vezes é bom colocar. Como? IPMI é o Instituto de Gestão de Projetos. Em inglês, é o PMI, que chegou aqui no Brasil com incentivo, com estímulo da FEA, dos professores da FEA, que foi o primeiro, inclusive o primeiro presidente foi da casa. Depois vocês vão estudar todos esses elementos e vão, espero que ficar no sangue também essas nomenclaturas, mas é bom que deixar um pouquinho mais claro. Eu vou passar aqui sem procurar ser, do ponto de vista bastante prático, pedir as perguntas para vocês, e assim que vocês forem levantando a mão, há microfone ali que ele pode ajudar. Enquanto vocês não levantaram a mão, eu vou perguntar uma curiosidade aqui para o Briane. É do metrô de Londres. Teve um relacionamento com o metrô de Londres. Eu acho que é uma coisa que eu achei bastante curiosa. É um fato curioso, mas não diretamente ligado a tudo que foi apresentado, mas eu acho que enriquece a apresentação e enriquece um fato que o metrô tem sido envolvido. Aquele trabalho que é um diagrama, uma mistura de um diagrama com fluxo, né, que eu apresentei para vocês, que foi aquela contribuição de estabelecer todo o ciclo de vida de implantação, esse trabalho foi requisitado há pouco mais de um ano atrás pelo metrô de Londres. Os metrôs no mundo, eles têm algumas entidades de compartilhamento de experiências, né, de cooperação, e por intermédio dessas entidades, o metrô de Londres acabou se informando desse nosso trabalho, e ele foi requisitado para estudos daquela empresa. Temos, então, a primeira pergunta por aqui, né? Boa noite. Eu pediria rapidamente que vocês se identificassem e, se fosse possível, que fizesse perguntas curtas, não muito longas. Okay, boa noite, parabéns pelo trabalho, primeiramente. Meu nome é Marcos Maurício, sou do PMO Corporativo do Banco Bradesco. E uma coisa comum, quando a gente conversa com os outros colegas falando sobre PMO, uma das grandes taxas de fracasso que nós temos é a implementação de lições aprendidas. E eu vi que você tem um plano de expansão, começou dentro do PMO, e qual é a estratégia que você imagina para que essa expansão ela aconteça, e principalmente para que as pessoas de fato utilizem isso no dia a dia, dado que a gente tem toda uma questão cultural? A nossa estratégia inicial é que nós sabemos que vamos ter que fazer o papel de promover esse processo, né, de fazer a lição sair do registro e chegar em quem tem que aprender. Então, a gente já sabe que ter uma ferramenta para você arquivar as lições não é suficiente, né? Então, a nossa turma que está... Alô?
Alô? Eles têm já esse conceito de que a lição aprendida é aquela lição que você realmente conseguiu fazer com que você não errasse de novo. Não adianta você registrar e deixar no banco de dados que ela não é aprendida, ela está registrada. Então, nós sabemos que nós temos que atacar em dois pontos, que é o que nós estamos procurando. O primeiro é de promover essa cultura do registro. Então, nós temos feito isso, iniciamos há pouco tempo, iniciamos esse ano, no começo do ano, por meio de treinamentos, de workshop, com pessoas que são aquelas que a gente já identifica na empresa, que já estão alinhadas com isso, elas já estão voltadas, elas já têm a iniciativa de fazer. Então, nós estamos pegando essas pessoas, reunindo para usá-las como formadores de opinião dentro das suas áreas. E o outro passo que a gente vai ter que dar em seguida é nós mesmos, inicialmente, trabalharmos por meio de ações como workshops, de algum tipo de grupo de estudo, para pegar alguns assuntos, e aí a gente deve trabalhar da mesma forma que trabalhamos com as mudanças e os riscos, nós vamos começar das coisas grandes. A gente não tem, para nenhum processo, a gente nunca teve a ambição de conseguir resolver 100% das questões. Não, mas a gente tem que resolver as grandes, porque as grandes são imperdoáveis. Então, a gente deve começar com as coisas grandes, a promover essas ações por meio disso, de workshops e de grupos de estudo que desenvolvam trabalhos, envolvendo outras áreas, né, sempre, para que as pessoas possam todas se sentir autores da lição e autores responsáveis pelo resultado que isso tenha dado. Então, esse é o nosso plano de partida. Né? Não sei, Priscila, se temos mais detalhes de como fazer. Temos mais uma pergunta já engatando. Enquanto não chega a pergunta, eu queria fazer uma pergunta para a Priscila. Priscila, que eu lembro que você estava quase que no comando, digamos assim, do processo de controle integrado de mudanças, lembra? Que foram feitas várias alternativas, vários fluxos. Como é que se sentiu naquele momento e qual foi o ganho que você acha que o controle integrado de mudanças teve? Bom, falando especialmente desse trabalho, como o Briane comentou na apresentação, com o controle de mudanças, a gente não conseguiu ainda abranger todas as mudanças de todos os empreendimentos. Mas aquelas maiores, a gente já conseguiu incluir dentro desse processo. E o ganho que nós tivemos com isso foi o quê? Nós conseguimos, com o processo, né, com uma análise integrada de diversas áreas, tirar a decisão de uma área única da empresa, né? Então, a gente incluiu outros envolvidos que seriam, vamos falar assim, afetados por aquela mudança para todos analisarem juntos, né? Então, é uma análise, o próprio nome diz, né? Controle integrado de mudança. Então, a gente conseguiu juntar várias áreas para analisar essa mudança e, com essa análise, muitas vezes, uma mudança que, teoricamente, era certa, que ia ocorrer, a gente conseguiu paralisá-la, né? Ou seja, foi avaliado que ela não traria benefícios para o empreendimento, seja em prazo, em custo, própria qualidade. Então, foi um benefício muito bom que a gente enxergou com esse processo, porque muitas mudanças que normalmente seriam feitas, elas conseguiram ser barradas, e muito pelo contrário, outras que nós perderíamos oportunidade de fazê-las, com essa análise foi discutido e visto que ela seria benéfica para o projeto. Então, foi um ganho muito importante. Obrigado, Priscila. Saiu do automático, né? Agora não é tudo que vai passar, para e analisa. Temos mais perguntas aí, né? Boa noite. Sou Luiz Fernandes, sou gerente de projetos, consultor. Parabéns pelo trabalho, eu já implantei alguns e eu sei que é bastante desafiador isso. Eu queria te perguntar se vocês chegaram a implementar e como que está, se vocês implementaram os resultados dos indicadores
de qualidade dos processos. Né? Então, se você consegue hoje conseguir demonstrar os ganhos do projeto ao longo do tempo, em ganhos de produtividade, em menor retrabalho, em ganhos de diminuição dos recursos empregados e no tempo de execução das tarefas. Vocês conseguiram já chegar nesse ponto. Bom, bem objetivamente, não temos. Ainda não temos. Está no nosso plano, está no nosso caminho de evolução. As medidas que a gente consegue ter hoje são essas que eu coloquei no final, que são medidas de percepção comportamentais, né? Para a gente tem sido isso já uma grande conquista. Mas precisamos caminhar nesse sentido. Eu acho que já estamos no momento de começar a pensar nisso, nesses indicadores, nessas medidas. Mas, objetivamente, não temos ainda. Bom, não é um indicador regulamentado, mas um indício muito forte que a gente tem do sucesso desse trabalho é com o empreendimento da linha 2, que ele foi o empreendimento que a gente conseguiu, como eu mostrei para vocês, né, o ciclo de vida é muito longo. Então, quando nós começamos a desenvolver esse trabalho, os empreendimentos eles já estavam em andamento. Alguns mais avançados, outros menos. O empreendimento que estava nas fases mais iniciais era a linha 2, que ela vai da Vila Prudente até a Estação Dutra, em Guarulhos, e ela, infelizmente, foi paralisada no ano passado por questões de recurso financeiro. Mas, para essa linha, para esse empreendimento, nós conseguimos chegar naquelas duas primeiras fases, que tem 4 anos, no mínimo, de duração, nós conseguimos chegar com 2 meses de atraso na assinatura dos contratos que foram assinados, e ainda considerando que nas licitações desses contratos de obra, que são os contratos mais importantes, que estão na faixa de mais de R$1 bilhão, né, cada um, nós conseguimos chegar na assinatura desses contratos, ou seja, cumprimos as duas primeiras fases com 2 meses de atraso, sendo que houve recurso por parte dos licitantes, que ocupou aí quase todos esses 2 meses. Então, nós temos esses indícios fortes. Esses indícios têm sido muito bem reconhecidos dentro da empresa. Porém, a gente não deve se satisfazer com isso. A gente tem que evoluir para os indicadores, até para que possa orientar melhor nossos trabalhos. Né? Boa noite. Roberto Lira, sou gerente de projetos na Associação Brasileira de Logística. Uma das coisas que eu acho que mais interfere no sucesso de um projeto são fatores comportamentais. Quais foram as técnicas, a metodologia, acho que talvez o professor Roque possa falar um pouco sobre isso, nessa transformação, na mudança do mindset da empresa para ela se tornar uma empresa projetizada? Porque eu entendo que uma empresa que tem um PMO, ela é projetizada, ou está nesse caminho. Então, eu queria saber assim, os desafios e quais foram as técnicas para conseguir essa mudança no mindset da empresa. Ok. O metrô não é uma instituição ou uma empresa projetizada. O metrô, fundamentalmente, ela responde por uma operação diária de levar a pessoa de um ponto A para um ponto B. Isso é prestação de serviço como se fosse contínuo. No entanto, o metrô tem um grupo de pessoas que estudam efetivamente e que desenvolve, melhor dizendo, né, os projetos. E nessa questão, ela é uma empresa projetizada. Né? Então, nós temos que tomar cuidado porque os projetos muitas vezes vão buscar recursos de uma operação já existente. Então, ela tem mais característica de matriz do que uma organização projetizada em si.
Os nossos desafios durante a implementação desse escritório de projetos, o Lira, eles foram muito ligados. Acho que um primeiro ponto foi a nossa colaboração com a Universidade do Metrô. Então, nós nos aliamos a eles, eles contribuíram de forma efetiva para nos ajudar na mudança cultural. Esse acho que foi um ponto muito relevante. Um segundo ponto bastante interessante foi, o Briane já citou na apresentação, foi a incorporação dos gerentes. E como vocês sabem, são gerentes de alto nível. Quando você fala que um gerente que vai cuidar uma obra de bilhões de dólares e ficar 8 anos com essa obra, com essa responsabilidade de, em alguns casos de acidentes, ou qualquer outro problema que ocorra, ele é exposto à mídia. Então, tá com essas pessoas junto com a gente também foi um outro ganho que, como se diz, afetou aí a mudança cultural. E depois, foi porque também não adianta só o apoio da auto-administração. Então, o terceiro item seria o apoio da auto-administração, o apoio da diretoria. Mas esse apoio também teve a equipe que desenvolveu, levando, buscando apoio. Ou seja, o apoio não vem de graça. Quando o Briane fez o gesto que o guia, né, olha bem o guia, isso foi o gesto de um dos presidentes quando nós fizemos a implantação do guia. Ou seja, para cada presidente que caía, a gente tinha que ir lá e fazer todo o fator. Então, resumidamente, assim, a competência da equipe, o apoio da alta administração, o envolvimento dos gerentes, todos esses elementos, né, e a universidade corporativa fez com que esse conjunto de coisas nos ajudasse a ter um movimento de mudança cultural. Esse, para mim, são os itens mais, digamos assim, mais fortes de mudança. Não sei se o Briane gostaria de falar, até contribuindo com alguma outra coisa que você acha que até para responder melhor ao Lira. Talvez eu só acrescentaria que o que favoreceu essas ações todas, que o professor Roque listou, era a nossa extrema necessidade, né? Nós sempre que íamos buscar fazer com que esse trabalho permeasse a empresa, a gente começava mostrando qual era a situação, qual era o tamanho do desafio que a gente estava enfrentando. Então, a necessidade fez também com que as pessoas bem acionadas por esse grupo, né, uma hora pela universidade corporativa, outra hora por um consultor externo, outra hora por um agente interno da empresa que tem um pouco mais de intimidade com as pessoas, que elas fossem percebendo que, poxa, esse trabalho podia ser a fórmula da nossa salvação, do nosso sucesso. Então, a necessidade foi, eu acho que contribuiu com isso. Ok, obrigado. Espero que a gente tenha respondido. Tem alguém aqui na frente querendo falar. Um ali, depois a segunda é você. Boa noite, Eli, da Proquim Projetos. Tem um dos slides que fala de 87% de eficácia na parte de gestão de risco. Para mim não ficou claro assim, você atribui um investimento para os riscos, né, para contornar o risco, ou o acidente do que pode ocorrer. Essa eficácia mede quanto você acertou nesse dimensionamento de investimento, ou ele mede se você evitou aquele risco. É 87% de eficácia, não ficou claro o significado, né, da eficácia nesse caso. Ok, boa pergunta. Vamos fazer decomposição aqui. Esse número ele é baseado justamente na resposta do risco, ou seja, de
dos 100% de riscos que nós temos identificado, 85% deles que foram encerrados, eles não viraram um problema. Ou seja, eles foram mitigados ou foram eliminados de alguma forma. Então, essa eficácia está em cima disso, né? De todos os riscos encerrados que eu tenho, apenas 15% deles que realmente nós não conseguimos ser eficazes na nossa gestão, no nosso plano de resposta para ele. E 85% nós conseguimos mitigar ou eliminar esse risco. Agora sim, aqui na frente. Boa noite, meu nome é Ângela. Eu queria perguntar uma pergunta de estrutura também. Você comentou que o gerente de projeto, eu trabalho na Visca, uma empresa de supervisão de obra. Você comentou que o gerente de projeto, ele participa de todo o ciclo de vida do empreendimento, do início ao fim. Como é que é essa passagem, porque eu imagino que você mostrou a estrutura, né, começando uma área de planejamento de transporte, né, que cuida de projetos funcionais. Como é que é essa passagem, né, da área de projeto para a área de engenharia? Esse gerente de projeto, ele está desde lá da concepção do empreendimento e também como é que ele lida, né, com eu imagino, né, que as diferentes diretorias podem ter diferentes prioridades e diferentes formas de conduzir, né, o portfólio delas. Ok, obrigado. Bom, o nosso processo, ele determina que o gerente ele seja designado o mais cedo possível, né? Então, idealmente, no momento em que o projeto autorizado para ser iniciado. Então, o nosso termo de abertura, ele, lógico, tem lá... Como tem que ter a designação do gerente. Na nossa experiência, como os empreendimentos já estavam em andamento e o empreendimento que a gente conseguiu pegar mais cedo a designação do gerente foi esse da linha 2, em que a gente conseguiu que o gerente fosse designado praticamente na passagem da fase 1, que é a fase de concepção do transporte, de como vai ser, se vai ser uma linha elevada, enterrada, um monotrilho, um metrô, por onde vai passar, desse momento para o momento em que os projetos básicos começam a ser desenvolvidos. Então, foi o momento mais cedo que a gente conseguiu fazer. Num próximo empreendimento, a nossa ideia é que ele seja designado no momento em que seja autorizado pela diretoria que o empreendimento se inicie. Então, é isso. A passagem de uma fase para outra, ela é regulada por aquele primeiro processo que a gente criou. Então, o que ele diz? Olha, quando você vai... Então, como é que o gerente atua enquanto está sendo desenvolvido o projeto? Ele tem que ser acionado para participar das decisões, ele tem que avaliar os documentos que são gerados. Por quê? Porque ele é que vai executar aquilo, né? No final das contas, quem vai correr um risco maior relacionado a qualquer tipo de questionamento com o Tribunal de Contas, com o Ministério Público, qualquer coisa que seja derivado da execução, é ele. Então, ele tem que, no projeto, já começar a antever isso. Porque, quando isso não existe, o que acontece é que é aquela passagem jogada por cima do muro, e quem está do lado de cá pensa o quê? Lá eles resolvem isso. Então, essas coisas passam a ser questionadas pelo gerente e passaram a ser, nesse caso da linha 2, e por isso que a gente já conseguiu ter um sucesso nessas duas primeiras fases, porque o gerente ele passou a opinar, inclusive, e questionar o projeto. Então, isso nós promovemos isso. Porque como a gente tem uma visão privilegiada do andamento das atividades, a gente, se o próprio gerente não perceber que está tendo alguma ação que possa ser prejudicial para o empreendimento, ou que possa ser decisiva, estratégica, nós acionamos o gerente e acionamos a área e fala, gente, tem que se sentar para resolver essa questão. Então é dessa forma. E a passagem ela é formalizada pelo processo, a diretoria recebe um relatório, se há riscos, se há premissas
que tiveram que ser adotadas para poder continuar, a diretoria analisa isso e autoriza o prosseguimento numa reunião que é registrada. Ok, muito obrigado. Eu tenho mais perguntas ali, aqui no meio da... Mas enquanto vocês estão... Eu recebi duas perguntas aqui vindas do Facebook, e uma da Fernanda Moraes e outra do Vinícius Santos. Então já vou fazer as duas perguntas enquanto eles se preparam para fazer com a plateia. A Fernanda pergunta se vocês reavaliam a maturidade do PMO após cada ação, ou após essas ações que vocês fazem, né? E qual ferramenta foi utilizada. E o Vinícius Santos pergunta se o PMO participa e qual metodologia de seleção dos projetos, visto que o serviço final sofre pressão política, social e econômica. Então, como que é feita a seleção? Né? A segunda pergunta. E a primeira pergunta é se a avaliação de maturidade, qual ferramenta vocês utilizam. Bom, nos dois diagnósticos que nós fizemos até hoje, nós usamos uma ferramenta que é estabelecida no livro do professor Rock, com outros autores, que ela analisa a maturidade corporativa, empresarial, a maturidade das equipes e a maturidade dos indivíduos. São três vetores. A gente achou que no momento era um instrumento mais adequado, né, para o nosso trabalho, e então não utilizamos os modelos que são citados nos blocos, como o OPM3 e outros, porque a gente considerava que estávamos num processo tão inicial que talvez a gente precisasse de uma ferramenta um pouco mais específica, que tratasse melhor alguns aspectos que a gente queria avaliar naquele momento. Então, para o futuro, juntamente com o trabalho de indicadores, que já foi questionado, é que a gente estabeleça medições de maturidade com ferramentas de mercado para poder aí então fazer benchmark com outras empresas. Então isso é com relação à questão da ferramenta. E a segunda questão, não fazemos a seleção de projetos ainda. Por quê? Como a gente falou no início, a gente enumerou uma lista muito maior de processos para trabalhar. E quando a gente optou por trabalhar com menos processos e trabalhar de uma forma mais consistente, nós delimitamos o nosso campo de ação para o início do projeto em diante, ou seja, do termo de abertura para frente, nós temos trabalhado. Também é um objetivo nosso para o futuro se envolver com a gestão do portfólio da empresa. Para isso, a gente vai ter que ganhar outras competências e maturidade em outros campos, porque a gestão de portfólio não é exatamente igual à gestão de projetos. Tem outros processos e outras ferramentas que a gente optou por não explorar nesse momento, exatamente para a gente poder consolidar a nossa cultura nesses processos fundamentais que a gente elegeu. Ok, obrigado. Vamos então a mais perguntas da plateia agora. Boa noite a todos. Meu nome é Gabriel Dias, eu sou engenheiro mecânico. Me chamou bastante atenção o fato das primeiras duas fases do projeto demorarem 4 anos, terem 4 anos de duração. Essas limitações que fazem ter duração de 4 anos, elas são internas como limitação de recursos, são externas como limitação de leis, e se existe algum plano para, em próximos projetos, diminuir esse tempo atingindo algum tipo dessas limitações? Eu vou fazer um comentário à sua pergunta, talvez até uma complementação dela. Eu estava num trabalho em Lima, no Peru, e quando eles ganharam o direito de transmitir os Jogos Pan-Americanos em 2019. E eles estavam muito contentes e falaram, olha, o prefeito aqui, o alcalde, né, já disse que vai construir uma nova linha de metrô. Aí eu peguei
o ciclo de vida do metrô de São Paulo. Falei, mas espera aí, quando nós estamos faltando 3 anos para fazer isso, ele vai fazer uma nova linha de metrô? Olha, lá no Brasil demora 8, porque... Bom, o porquê ele vai fazer as respostas agora. As limitações desses prazos não são relacionadas à capacidade da empresa, capacidade de recursos. Elas são, na maioria, decorrentes da legislação. E da legislação, aí nesse caso, nem necessariamente da legislação das empresas ligadas ao governo. Legislações ambientais, legislações relacionadas ao reassentamento dos expropriados, de pessoas vulneráveis. Então, como é que a coisa se dá nesses 4 anos? Né? Uma linha, para ela ser concebida, precisa se realizar tudo. Estudos preliminares, estudos, como eu falei, inclusive relacionados à modalidade de transporte. Preliminarmente, isso pode ser feito dentro da empresa, nós temos capacitação para isso, e inclusive, talvez, os melhores especialistas até do Estado, do país, alguns deles na empresa. Ocorre que, para você fazer, realmente, desenvolver os projetos e detalhar, o metrô, como eu falei, ele não tem equipes permanentes, porque senão, a hora que você faz um trabalho desse até chegar ao próximo, essas equipes ficariam paradas. Isso aí daria um desperdício de recurso violento para a empresa. Então, o que, que o metrô faz? O metrô contrata esses serviços. A contratação é por meio da Lei 8666. Então, aí você já tem alguns prazos que são legais para serem desenvolvidos. As questões ambientais e as questões sociais, elas têm aumentado muito em quantidade e complexidade. Então, para vocês terem uma ideia, quando a linha 5, quando a gente foi obter a licença de instalação para poder começar as obras da linha 5, que é o finalzinho daqueles primeiros 4 anos, recebemos a licença de instalação da CETESB, da Secretaria do que também passa por IFAM, né, que é o Instituto do Patrimônio Histórico, passa por Secretaria do Meio Ambiente Municipal. E quando recebemos a licença da CETESB, pela primeira vez, uma coisa que nunca ninguém tinha visto isso no, na empresa, a licença não autorizava o início da obra. Ela dizia que, olha, vocês podem iniciar a obra, porém vocês têm 50 exigências que têm que ser atendidas antes do início da obra. Então, o último licenciamento que havia sido feito há 2 anos antes, não tinha isso. A licença vinha assim, olha, você tem essas exigências que têm que ser cumpridas, e se você não cumprir, você vai ser responsabilizado, mas autorizava o início da obra porque não eram consideradas impeditivas. Então, esse acréscimo dessa complexidade, essas questões, elas vêm aumentando. Os órgãos financiadores, por exemplo, eles têm cada vez mais exigências com relação ao que se faz com as pessoas que são desapropriadas. Então, você tem uma pessoa que às vezes trabalha, que tem um comércio pequeno, às vezes até num imóvel que é irregular, mas você não pode tirá-la de lá e indenizar com o preço do imóvel ou indenizar o ponto e mandar a pessoa embora. Você tem que fazer um acompanhamento, onde é que essa pessoa vai se instalar, ela vai ter condição de continuar o comércio dela, ela vai ter condição de se sustentar para onde, para o lugar que ela vai, porque às vezes ela vai ser retirada de um lugar central e ela só vai ter condição de ir para um lugar muito periférico. E se a gente não faz o acompanhamento da situação desses expropriados e vulneráveis, às vezes são pessoas doentes que realmente tem condições sociais muito precárias, se a gente não tem uma atenção especial com isso, os bancos, principalmente os bancos internacionais, eles suspendem os financiamentos. Então, tudo isso é muito complexo. Por isso que a gente coloca que esses 4 anos iniciais, eles são, na melhor das hipóteses.
Ok, muito obrigado pela resposta. Fazendo um comentário, foram alguns desses pontos que eu levantei com os meus conhecidos lá de Lima. Eles falaram, ademais a gente tem problemas arqueológicos e com algumas empresas de engenharia de construção que estão aqui no Peru desenvolvendo o metrô com a gente. Bom, nós temos agora um problema, uma limitação de tempo. Eu pediria, tanto para o pessoal que está na internet, no Facebook, que pudesse deixar o endereço, e vocês, porque são muitas perguntas que eu estou vendo as pessoas levantarem a mão, deixassem, e se o Briane pudesse deixar o e-mail, que vocês enviassem um e-mail para ele, e da Priscila, que eles, eu tenho certeza que eles responderão. A gente tem espaço, então, mais para uma pergunta, para poder entrar no encerramento. A pergunta vai para... Só faltava essa, professor. Antes de qualquer coisa, eu queria cumprimentar pelo trabalho. É Patrícia Sibinelli que está falando. Eu coordenei o PMO da Promo Engenharia por mais de uma década, vamos dizer assim. E me chamou a atenção, realmente, quando você falou que tem 43 pessoas. Né? E eu queria saber o seguinte, acho que vai ser uma resposta rápida, né? Você falou que teve mudanças em presidência. E como é que foi? Teve mudanças na liderança do PMO? Se não teve ainda, existe o risco mapeado sobre sucessão do PMO? Como é que vocês pretendem manter a metodologia em trocas de pessoas? Como é que vocês fazem para manter o astral do pessoal? Porque o trabalho do PMO é um trabalho, principalmente quando o foco é controle, é bastante árduo, né? Então, queria ouvir um pouquinho. Obrigada. Bom, a pergunta é longa, vamos ver se eu consigo, desde o começo, se não conseguir. Patrícia, né? Eu tive na sua apresentação aqui, parabéns também o trabalho. Aliás, você teve num dos nossos congressos também convidado pelos nossos trabalhos. Bom, tivemos as mudanças na direção da empresa, não tivemos mudanças na direção do PMO ainda, né? A equipe que nós temos, ela é a mesma que tínhamos, basicamente. O risco existe, ele não está gerenciado como na planilha de risco, mas o risco existe, e a forma que a gente encontrou já desde o começo para tentar mitigar o impacto de uma eventual mudança na liderança do PMO é que todos esses processos eles foram instituídos por meio de instrumentos normativos da empresa. Então, esses processos, eles são, antes de serem colocados em prática, eles são auditados, né, pela nossa gerência de auditoria, e depois disso eles são encaminhados para uma aprovação por um ato do presidente, que é um ato administrativo que determina procedimentos dentro da empresa. Então, para revogar esses processos que foram instituídos, somente por um ato do presidente, que, claro, se ocorrer, se for o desejo da direção da empresa, eu acho que também não devemos tentar evitar se a estratégia for essa. Mas eu acho que, eu penso que a foi bem mitigado com essa ação. Ok, muito obrigado pela resposta. Nós então entramos agora no final. Eu gostaria então que vocês deixassem um e-mail para o pessoal da FIA que manda para eles, né, para eventuais respostas. Agradeço a Priscila por vir aqui na mesa, formar a mesa com a gente. É um prazer que isso. Agradeço também ao Briane. O Briane já tem feito uma contribuição bastante incisiva com a gente aqui na FIA, em todas as aulas, sempre trazendo um caso, abrindo para essa discussão. Então, essa contribuição, esse voluntariado do Briane também tem sido bastante interessante, ao qual eu gostaria de agradecer. Eu vou passar em seguida a palavra ao professor Roberto Sbraja para fazer as deliberações finais. E a vocês, muito obrigado. Obrigado.
Obrigado. Muito obrigado, Roque. Obrigado, Briane. Obrigado, Priscila. Roque, gostaria que você entregasse ao nosso palestrante um certificado. Priscila, não preparamos o seu porque não sabíamos que você vinha. Mas podemos mandar pelo... Okay. Tiramos uma foto aqui, conjuntamente. Muito bem. Eu gostaria, então, de além de agradecer a todos por estarem aqui conosco, usar esses 5 minutos finais para uma apresentação muito sintética do nosso programa e do que nós temos para oferecer nesses próximos meses. Meus slides... Okay. Embaixo. Aqui. São apenas 5 slides. Muito bem. Bom, o nosso programa é o GPRO, um programa da FIA, orientado à gestão de projetos, nascido há muitos anos atrás, que eu coordeno juntamente com um outro professor, o professor Antônio César Amaru Maximiano. Muda para mim. O ponto inicial desse programa, como todos os programas da FIA, é a nossa relação com a USP. A FIA ela foi criada pelo Departamento de Administração, que é um departamento da FEA, que por sua vez é uma unidade da FIA, uma unidade da USP, uma extensão como um programa de extensão, um programa orientado ao meio empresarial, tanto público quanto privado. E na FIA, nós desenvolvemos vários programas, e um deles é o nosso programa de gestão de projetos. Eu quero chamar a atenção dessa relação, porque é uma relação simbiótica, muito importante para nós. A USP produz conhecimento, pessoas formadas. Esse conhecimento migra para a fundação, para os nossos programas. A experiência que nós temos aqui, hoje, por exemplo, nos alimenta para os nossos programas de pesquisa e ensino na USP. É isso que faz o nosso sucesso. Fisicamente, a USP está aqui do lado. Basta atravessar a avenida, com cuidado, evidentemente. Mas isso é um trânsito físico apenas. O trânsito do conhecimento é o que sustenta esta instituição e que sustenta também a nossa vida na USP. Sem esse fluxo, nós seríamos pessoas que estaríamos na biblioteca, lendo livros. Muito bem. Na FIA, nós, especialmente no GPRO, nós obtivemos ao longo desses anos várias certificações, certificações nacionais, âmbito do MEC, âmbito da ANPAD, Associação Nacional do Programa de Pós-Graduação, na ANAMBA, Associação Nacional dos MBAs, mas também internacionais. Association of MBAs, que governa, regula todos os nossos MBAs, o Executive MBA Council, que também governa todos os nossos MBAs, especificamente para de projetos. O nosso selo PMI, que nos confere os créditos para certificação, então aqueles que cursam nossos programas adquirem os PDUs, os créditos, que vão depois ajudá-los junto ao processo de certificação, junto ao PMI. PMI é o Project Management Institute, sediado nos Estados Unidos. Então esse é o selo FIA de credenciamento. A FIA faz parte
de uma das 1.200 instituições mundiais credenciadas como REP, Registered Education Provider, pelo PMI. Esse registro é desde 2003, quando nós iniciamos os nossos primeiros MBAs. E temos também um selo, não é bem um selo de credenciamento, mas é um selo de, vamos dizer assim, qualidade do IPMA. O IPMA é o Instituto de Projetos brasileiro, oriundo da Associação IPMA Mundial. IPMA Mundial é o Professional Management Association, que é um instituto mais europeu. Além disso, as nossas parcerias institucionais com várias universidades nos possibilitaram criar o nosso módulo internacional, que é oferecido hoje como um complemento aos nossos programas e em duas universidades. A Universidade de La Verne, aqui embaixo, na Califórnia, e o Illinois Institute of Technology, em Chicago, lá no centro à esquerda. Nós temos dois programas, um que ocorre em janeiro e julho de cada ano, em La Verne, e um que ocorre em abril, em Illinois. São programas de 40 horas, o da Califórnia mais estendido, são 3 semanas, portanto mistura um pouco de lazer e turismo, vamos dizer assim, não há como não ir à Califórnia e, e desfrutar. E o outro mais, como diria, Illinois, Chicago, São Paulo, né? Mais, menos cultural, mas mais intensivo, uma semana apenas. Mas ambos de 40 horas. O nosso programa de educação executiva no âmbito do GEPRO, ele está dividido em 2 grupos. O grupo de pós-graduação Lato Sensu, que são os cursos acima de 360 horas, e o pós-graduação e a extensão, que são os cursos acima, abaixo de 360 horas. E, no lado, na vertical, nós temos 2 programas. O programa integrado e o programa temático. O programa integrado se faz presente por vários cursos que têm a sua estrutura pedagógica e elementar, os conteúdos, integrados mesmo. Então, é um programa de 40 horas de extensão, que chama Fundamento de Gestão de Projetos, um outro de formação em gestão de projetos de 120 horas, sendo que o de 40 horas está dentro, um de 460, que é a pós-graduação em gestão de projetos, onde o de 120 horas e, respectivamente, o de 40 horas está dentro, e o de 600 horas, que é o nosso programa mais, vamos dizer assim, longo, né, que é o MBA, onde está dentro o de o pós-graduação, o de formação e o de fundamentos. Portanto, quem entra aqui para fazer um curso de fundamentos de gestão de projetos e gostou, pode prosseguir com de 120 horas, já levando os 40 créditos, as 40 horas, e poupando tempo e dinheiro. Quem entrou nos 120 horas, já fez o de 40, né, porque está dentro. Mas depois ele gostou do pessoal e quis ir para o de 460. Ele já leva o de 460, o 120. Né? Imagine alguém que fez 40 e quer pular para o MBA. É possível, desde que ele tenha um perfil adequado, que será avaliado mediante as entrevistas, e se ele tiver condições, ou ele fez hoje, daqui 2 anos ele quer voltar, nós reconhecemos até 5 anos de estudos na FIA que você acumula e pode guardar e amanhã usar. E os créditos do PDUs dentro do PMP, do exame PMP, são 40 horas, 40 créditos, 120 créditos, 460. Aqui é um pouco menos, o limite, na verdade, é 300, o PMI não reconhece mais que 300 créditos por um curso. E assim sucessivamente. E no programa temático, nós temos vários cursos que já existiram, deixaram de existir, foram criados outros. Esses são os atuais e que respondem a necessidades imediatas, mais específicas ou setoriais. O nosso programa mais novo, que vai começar esse ano, no segundo semestre, é o pós-graduação em gerenciamento ágil, né? É 460 horas, o mais completo,
Mas existe um mais curto, que é o gerenciamento ágil de projetos, 180 horas, né? Cujas horas podem ser levadas depois para o de cima, ou podem ser levadas lá para o MBA em gestão de projetos e assim por diante. Né? Então, isso permite, evidentemente, que você conheça um determinado assunto, né? E se você gostar e quiser obter uma capacitação maior, você migra para um outro programa. O gerenciamento ágil ele responde uma necessidade hoje bastante importante, dado o crescimento dessa área. Quem nos está ajudando nisso é o professor Finocchio, assim como o professor Roque nos ajudou em todos os cursos da programação temática. O professor Finocchio, que também é nosso professor nos MBAs, é o nosso mentor para esse programa. Criamos também um gestão de projetos executivos para alimentar aquelas pessoas que não têm a função de gerente de projeto, mas talvez como o Briani, né, querem uma visão mais ampla da empresa, não tanto para gerenciar um projeto, mas para fomentar o gerenciamento de projetos, para disseminar as práticas, para agregar valor, para avaliar resultados. Então, esse é o perfil do profissional que a gente busca atender com o projeto executivo. O PMO Lab também é um programa novo, específico, de 40 horas, para tratar disso que nós tratamos hoje aqui. Na verdade, hoje a gente tratou como pano de fundo, ou primeira página, vamos dizer assim, o PMO. Não é? Mas atrás dessa primeira página, vocês viram que apareceu o mundo de gerenciamento de projetos. Né? Apareceu todos os processos, apareceu ferramentas, apareceu terminologias, apareceu capacitação, apareceu um monte de coisa. É exatamente isso. Né? O PMO é mais ou menos isso. Né? Ele cuida de tudo numa caixinha, talvez pouco visível até. Né? E criamos também um ABC online da gestão de projetos, que é para primeiras pessoas, aqueles primeiros iniciantes que querem conhecer um pouquinho da linguagem. Esses cursos estão programados para o ano, e o que nós temos de mais imediato neste semestre que se inicia agora é o curso de o nosso MBA, que começa dia 7. Esse MBA é 7 de março, ele é um MBA em gestão de projetos. Ele é compartilhado com o MBA de gestão empresarial, o MBA da FIA. Então, o módulo comum, que é o módulo de negócios, mais ou menos 200 horas, ele é compartilhado com pessoas desse MBA. Nós acreditamos nesse networking, nesse compartilhamento, especialmente no módulo de negócios, gestão de negócios, e depois, paralelamente, né, e até o final, depois as pessoas seguem cada um nos seus MBAs específicos. O MBA empresarial com as suas disciplinas mais específicas e o MBA de projetos com as suas disciplinas mais específicas. Mas as 200 horas são compartilhadas, 200 horas específicas e depois mais 100 de trabalho de conclusão de curso. E os outros três cursos, formação, pós-graduação, formação e fundamentos, começam no dia 13, os três. Então, convidamos vocês, através do folder que vocês está em cima da mesa, podem levá-lo, né? Através do nosso site, que está aí, convido vocês, e através da nossa equipe, aqui na FIA presente, convido vocês a conhecerem, a divulgarem, a passar para outras pessoas, de maneira que a nossa comunidade de gerenciamento de projetos, que não se restringe às 40 pessoas que você tem lá, né, possa crescer cada vez mais e nós possamos falar uma linguagem mais comum nessa área. Todos nós, pelo menos aqui, já foram infectados pelo vírus Project. Né? E esperamos que vocês também sejam infectados por esse vírus. Então, mais uma vez, muito obrigado pela presença. Usei os meus 7, 8 minutos. Prometi que terminava às 9, são 9:02. Não teria sentido falar sobre isso se não estivéssemos trabalhando com projetos. Né? O tempo é para ser cumprido. Agradeço toda a equipe da FIA, nossa equipe técnica, pela
brilhantismo com que preparou essa recepção a vocês. E tenham todos uma boa noite. Muito obrigado.